Hoje estamos aqui, mais uma fase de implantação aqui, uma fechadura eletrônica com olho mágico, ela enxerga lá fora, sistema de interruptor inteligente com tecla física. Então aqui, ainda não interligamos com a Alexa. Então aqui acende a luz aqui, a segunda acende a cozinha, e conforme você vai andando aqui, você vai distanciando do interruptor. Então aqui, primeiro é a luz mais perto, depois acende a luz da cozinha, que é um pouco mais longe, a terceira acende um detalhe no espelho ali, a quarta acende a sala, o último desliga tudo, apaga tudo quando ele for sair. Esse aqui ainda não tem nada, a gente vai criar, ou um interruptor paralelo ou mais uma cena. Aqui a gente automatizou também o que os marceneiros fizeram aqui, esse interruptorzinho aqui para acender esse LED. A gente também automatizou colocando um módulo de comando. O sistema aqui é Zigbee. Aqui a mesma coisa para esse LED. Tem um interruptor aqui. Esse LED aqui está automatizado também. Sistema na televisão. A gente tem aqui um amplificadorzinho. Tem 4 caixas de som. Um amplificador Bluetooth para isso. Então você conecta a televisão ou o seu celular no sistema. Ali é mais um interruptor inteligente. Aqui mais um. Aqui ainda não colocaram a iluminação. Aqui mais um interruptor inteligente aqui no quarto da filha. Mais um aqui na cabeceira. Esse da cabeceira tem uma cena para desligar o quarto todo. O último botão. E aqui no quarto do casal, nesse interruptor da entrada, esse último também desliga a casa inteira. Então quando vier se recolher, não precisa ficar apagando as luzes para lá. Tudo que está na automação desliga. LED da cozinha, todas as luzes que estão na automação. E aqui a gente ainda vai escolher o que vai fazer aqui. Aqui nesse interruptor aqui. Esse armário aqui já está automatizado aqui, no botão aqui. O eletricista deixou aqui. Mas este armário aqui, a sapateira não estava. Então a gente com um módulo para comandar isso aqui também. Tem um interruptor aqui. E a gente conseguiu automatizar também. Depois que colocar a Alexa, eu vou mostrar a automação toda funcionando.